Agora o skate tem mais um compromisso no calendário de competições: estrear nos Jogos Olímpicos. E o que será que um dos nomes mais vitoriosos da história do esporte tem a dizer? Oi, Bob, tudo bom? Tudo bem? Tudo certo. E aí, agora que o skate vai se tornar um esporte olímpico, como você vê o futuro do esporte? Bom, eu acho que era meio que inevitável, né? O skate, ele tem tido uma força muito grande. Acho que independente dele ser olímpico ou não, ele já estava com um futuro brilhante aí. Acho que as Olimpíadas também sentiram isso. Meio que renovar aí, né, o espírito olímpico, vamos dizer. Tem um investimento maior, de repente, em pistas públicas pelo Brasil todo, programas nas escolas, enfim, é um argumento bom para muito investimento, coisa positiva. Me falaram aqui que você não vive sem o skate, senão você tropeça. Então você não vai querer ficar fora dessa festa, né? Você vai querer participar de alguma maneira? Acho que de alguma maneira sim, até porque se eu não me envolver, ou se os skatistas não se envolverem, a gente vai ter uma dificuldade de ter uma representatividade boa, né? Como é que é o formato, qual vai ser o desenho das rampas, a forma de julgar, para fazer com que seja uma adaptação que faça sentido para justamente, né, convencer esses skatistas mais jovens e a galera de que é um evento positivo e importante de fazer parte. O skate é uma coisa que eles não imaginavam lá, né, quando começaram as Olimpíadas lá na Grécia. Então é legal de fazer parte dessa evolução humana e agora tá dentro, né, desse grande evento.